Baby shark, baby shark, Tá, vamos ver aqui. Aqui. Tá, agora tira a música, que aqui tá ficando muito chato. Tem que tirar a música. Depois ficou meio baixo o meu áudio, tá? Então vamos lá. Aqui. Pronto. Já tirei essa música aqui, é muito chata. Agora, o que a gente pode fazer aqui? Mesmo com dia de chuva, eu ainda faço vídeo, hein? Tá achando o quê? Chuva não vai parar, não. Não é vídeo de Minecraft, mas é vídeo de gacha, hein? Não tá. Bye, bye, bye. Oh, bye, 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 bye. Tá, né? Vamos fazer aqui. Nossa, aleluia, ficou muito quieto. Pera aí. Tá, né? Vamos fazer corzita aqui. Ah, ficou bonito, né? Vai ser essa. Agora aqui também essa aqui. Coloca um ano depois. Aí. Agora aqui vai ser vermelho. Vai ter o cabelo colorido. Vai ser muito legal. Vai ter o cabelo de todas as cores. Ela vai ser a colorida. Corrolida. Bye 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 bye. Olha aqui. Tem vídeo até com dia de chuva, hein? Até, né? Então ela vai ter olhos cianos. Viu que bonito! Ela é muito bonita. Mas também precisa de uma roupa bonita, né? Peraí. Tá? Os homens não podem ver agora. Fecha o olho agora, os homens. Fecha o olho, homem. Ela quer que ela saia. Tá bom. É pra fechar mesmo. Tapar aqui ela. Invadindo a privacidade dela. Aê, deu. Podem olhar agora. Olha que bonita. Ela é super colorida. Viu? Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau.